No começo, tudo era liberdade. Criar, falar, sentir. A internet era o caos perfeito. E o caos era puro. Mas então, o dinheiro chegou. E com ele, o veneno, a monetização, a promessa dourada, que transformou ideias em mercadorias e vozes em produtos. Agora, cada palavra tem um preço. Cada silêncio é calculado. E cada verdade precisa ser censurada para não ferir o algoritmo. Criadores se tornaram marionetes, presos por fios invisíveis chamados engajamento. Sorriem diante das câmeras, mas por dentro gritam. O conteúdo deixou de ser alma e virou moeda. E o público nem percebe que consome máscaras, não pessoas. Pausa, som de respiração lenta. E é nesse vazio que nasce o verdadeiro som do silêncio. O som de quem percebe que, para ser visto, precisou vender o que tinha de mais raro: a própria verdade.